da música do Rio de Janeiro. Esse garoto que merece o respeito de nós. Um dos violeiros hoje destacando em todo o Brasil. Um dos maiores violeiros do Brasil. Vai ser. Pode prestar atenção que eu tô falando pra vocês aí. Otávio Augusto da Mota. Vamos dar uma segunda lá então, uma música. E o que é bom não gosta, senhor. Olha aí. Certas coisas erradas existem também. Sem o vício, certas coisas que